Olá, muito boa noite para você que está acompanhando a programação da TV Câmara. Está no ar o Educação e Cidadania. E hoje nós vamos falar sobre o trabalho realizado pela Fundação Tiago Gonzaga, criada há mais de 20 anos. Aqui no estúdio comigo, um dos voluntários da entidade, Sidney Castanheira. Boa noite, Sidney. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Boa noite, Paulo. Boa noite aos nossos telespectadores. Bom, a Fundação Tiago Gonzaga foi fundada em 1996 pelo casal Regis e Disa Gonzaga após a perda de um filho em um acidente de trânsito. Exatamente. Conta pra gente melhor essa história. Isso. Na madrugada, numa das madrugadas de maio de 95, a Disa levou o filho a uma festa no Bar Opinião em Porto Alegre. Tá? Na saída dessa festa, ele pegou carona com um amigo que havia, evidentemente, bebido, ingerido alcoólica, e o carro se chocou com um desses containers de telitúlio colocado irregularmente na via. E com esse choque, o Tiago morreu no acidente, morreu na hora. Tá? O casal foi avisado, a Disa juntou literalmente o filho do asfalto. Inconformada com essa perda, ela transformou essa dor em ação e achou que tinha que fazer alguma coisa para que outras mães não precisassem passar pela mesma dor. E aí surgiu a ideia de que... Ela, na verdade, em pesquisa, na época não se tinha internet, né? Isso lá em 95, 96... Mas pesquisando, ela descobriu que o Ministério dos Transportes, na época, já sabia, as pessoas ligadas ao trânsito já sabiam que as mortes de trânsito, na grande maioria, eram de jovens de 14 a 29 anos. Então, a morte, ela viu a morte do próprio filho como uma morte anunciada. E ela achou que isso precisava ser mexido. Eram informações que estavam dentro de gabinetes governamentais. E ela tentou tirar isso para a rua e levar para a comunidade. Foi esse o trabalho. Mobilizou os amigos do Tiago e aí eles criaram algumas ações que eram feitas de madrugada, era chamada, que a gente chama até hoje de madrugada viva. Eles iam para os bares conversar com as pessoas, jovens conversando com jovens. Na época, a fundação ia para os bares com bafômetro para brincar com as pessoas. Tá? Então, eles faziam o teste do bafômetro e aquele que dava o índice maior era considerado o herói da noite. Era bonito beber. Eu dirijo melhor quando bebo, essa era a frase. Uhum. E aí iniciou um trabalho que hoje tem 22 anos de desmistificação desse falso herói. Esse falso herói, na verdade, está trazendo os nossos filhos para casa em caixões fechados. A gente sabe disso hoje, né? É uma triste realidade. Uma triste realidade, que foi se modificando já nesses 22 anos. Temos mudanças significativas nesse Muita aspecto. Gente foi salva, então, após a iniciativa, A gente diz sempre que nós não temos como mensurar o resultado do nosso trabalho, uhum. Enquanto voluntários, no trabalho da fundação em si, né? Quantas pessoas nós salvamos? Não sei. Mas como diz a Disa, se for lá no final dos nossos dias uma vida só, podia ter sido a do Tiago. Essa é a frase dela. Uhum. E o teu envolvimento, Sidney, com a fundação, como iniciou? Todo mundo me pergunta se eu perdi alguém, né? Que foi o trauma que eu sofri para me envolver nisso. Não, eu tenho 3 filhos, tá? E acho que eu trabalho como motorista profissional numa fundação estadual. Eu cansei de ver gente morrendo, sabe? Eu fui a Florianópolis nesse final de semana, na volta encontrei acidentes com vítimas. As pessoas não precisam se matar no trânsito, não é necessário. A gente sabe que é possível. Tá? Existem países no mundo em que a morte no trânsito é inconcebível. Não se concebe uma morte no trânsito. Nós conversávamos aqui um pouco antes de iniciar o programa que morreu, não sei, 20, 40, não sei quantos foram nesse feriadão. Eu procuro não me ligar muito nesses números porque são números frios. Sabe? A gente não precisa. E nós comentávamos que hoje, na quarta-feira, na quinta-feira, na semana que vem, ninguém mais lembra quantos foram. Né? Porque morte no trânsito no Brasil hoje ainda é uma coisa banal. É normal morrer no trânsito? Não, gente, não é normal morrer no trânsito. Sabe, então foi essa inquietude que me levou a me envolver com esse trabalho voluntário que eu adoro fazer. Daqui é, eu digo sempre que, porque o programa Vida Urgente tem uma característica, ele é feito de jovens, por jovens, para jovens. Tá? Então eu, como já sou vovô, eu sou sempre o tio da foto, eu ajudo a organizar tudo, mas nas ações eu sou sempre o tio que faz a foto, então eu não apareço. Porque é um trabalho de jovens voltado para os jovens. Mas há quanto tempo, Sidney, você está fazendo isso? Que ela foi criada. Eu morava desde em Porto 96. Alegre ainda na época. Eu conheci o professor Regis. O professor Regis foi meu professor de matemática. Então eu já conheci o professor Regis. A morte do Tiago, como ele era uma pessoa muito conhecida em Porto Alegre, o professor Regis, como é até hoje, né? A morte do Tiago foi uma consternação na cidade, sabe? Foi muito sofrido isso na época. E você conheceu o Tiago? Não, o Tiago pessoalmente não.
Eu conheci o Regis, que foi meu professor, e depois mais tarde vim conhecer a Disa, com quem eu tenho uma grande amizade hoje. Joia. Do que me orgulho muito. A gente vai conhecer, então, um pouquinho mais das ações que são realizadas pela Fundação Tiago Gonzaga ao longo do programa, mas antes, Sidney, eu quero conhecer um pouco mais da Fundação em si. A matriz fica em Porto Alegre? Isso, nós temos uma sede em Porto Alegre, no bairro Menino Deus, na rua Botafogo, tá? Que é uma sede alugada, nós somos uma fundação pobre, o terceiro setor é um setor pobre, né? O trabalho voluntário, tudo depende de parcerias. A gente se sustenta assim, vendendo livros, vendendo camisetas, arrumando parceiros, patrocinadores, e por aí, nós, por assim a gente vem há 22 anos. Estamos num momento de releitura, a comunicação tem se modificado muito, né? A forma de mobilizar pessoas, redes sociais, essas coisas de internet, né? Enfim. Mas ali funciona tudo, ali nascem as nossas ações, ali as coisas são boladas, né? E procura irradiar isso através do voluntariado, né? Funciona. A gente conversava também, antes de iniciar o programa, sobre o número de voluntariados que fazem parte, que integram, então, a Fundação. Estão cadastrados no site mais de 200 mil mais voluntários. Mais de 200 mil voluntários. Mas com essa dimensão das redes sociais, a gente ideia. Não tem essa noção, não tem mais né? ideia, exatamente. Então, tem gente que atua hoje, até carrega a borboleta no carro, né? Tem lá o adesivo, procura falar desse assunto com os filhos em casa. Gente, isso é voluntário. Essas pessoas estão levando a nossa mensagem para outras pessoas, mas a gente não sabe mais disso, né? Perdeu-se essa coisa dos voluntários que enchiam a sede da Fundação no dia de ação. Hoje a gente não tem mais isso, mas as redes sociais, por outro lado, estão fazendo esse trabalho. E, Sidney, como que a Fundação chegou aqui em Passo Fundo? Porque a matriz, então, fica em Porto Alegre isso. E aí ela foi se distribuindo a gente em várias dizer que cidades tem do Estado. Do Estado, do mundo, gente. Do mundo. Tem uma ONG montada pela ONU, que foi criada pela ONU, a YOURS, que faz um trabalho parecido com o trabalho do Vida Urgente, é um programa de ações, que foi baseado nesse know-how que a gente adquiriu empiricamente, né? Foi fazendo e descobrindo como fazer, e a ONU criou isso para agir de forma global, né? Com base no trabalho da Fundação Tiago Gonzaga, os nossos técnicos lá, enfim, a DISA foi levada para Genebra para criar isso, e do que a gente se orgulha muito, e essa ONG funciona. Nós temos voluntários que atuam no mundo inteiro, né? No país inteiro, tem núcleo de vida urgente em Brasília, em São Paulo, no Rio, né? E claro, aqui no Rio Grande do Sul é mais forte pela proximidade, né? Eu, por exemplo, sou natural de Porto Alegre, em dezembro agora faz 15 anos que eu estou em Passo Fundo, e eu vim trouxe a ideia, cheguei aqui e não tinha ninguém atuando com isso, numa cidade eminentemente jovem, cheia de faculdades e universidades, enfim. Muitos jovens na rua, e as pessoas não falavam disso. A gente precisa falar disso, né? A gente precisa parar de, como eu disse, de receber os nossos filhos em casa em caixões. Não precisa, então vamos falar sobre isso, né? E aí foi a ideia de trazer, de mobilizar, enfim, imprensa, vocês são os nossos grandes parceiros, né? A gente fala dos borboletas pela vida que tem aqui em Passo Fundo, que são as borboletas pintadas no chão, né? Nós vamos falar sobre as ações da vida urgente. Mas a gente precisa de vocês para divulgar isso, para que as pessoas entendam o que significa aquilo. Porque parece só um enfeite, né? Mas não é. Vamos trazer aos nossos telespectadores, então, qual é o significado das borboletas que muita gente já viu, certamente, né, pintada no asfalto, mas não sabe o que significa. Isso. Infelizmente, ali alguém perdeu uma vida. Essa é a marca. Primeiro, o significado da borboleta. A Fundação, quando foi criada, a Disa, como arquiteta, criou lá um logotipo que parecia um carimbo, enfim. E assim foi até que um dia ela descobriu, ela lembrou das histórias com as histórias do filho, que ela chamava ele de pesquisador borboleta. Ele morreu aos 18 anos. E nessa fase da vida, de manhã tu quer ser engenheiro, meio dia tu quer ser jogador de basquete, à noite tu quer jogar futebol de salão. Então, ela disse que ele era pesquisador borboleta, que a borboleta anda de flor em flor, assim, vivendo a sua essência, sem se preocupar muito com as coisas, né? E ela percebeu que a borboleta, esse símbolo, esse animal, tinha tudo a ver com o espírito da Fundação, com o espírito do programa Vida Urgente. Aí foi adotado esse símbolo da borboleta. Por que que nós pintamos, ou como que a gente pinta uma borboleta no asfalto? Sempre que alguém perde a vida no trânsito e a família solicita, só com a família solicitando, a gente faz a pintura. Até por respeito à família que perdeu alguém, né? Para a família, ali está um grande símbolo. Aquilo significa a pessoa que se foi, significa, é um símbolo de saudade, de relembrança.
Para nós da Fundação, é um instrumento silencioso e permanente de conscientização. Por isso eu dizia do papel da imprensa de divulgar isso, porque cada vez que alguém passa ali, um lugar que aparentemente não oferece risco, se tu olhar, né? Mas alguma coisa aconteceu e alguém perdeu a vida no trânsito naquele lugar. Então esse instrumento, cada vez que... Em Porto Alegre existem mais de 200 dessas pintadas, e é comum você passar e o pé sai do acelerador sem que você perceba, porque, sabe, alguém perdeu a vida ali. Gente, né? Dá para tirar o pé e continuar fazendo a viagem. Normalmente. Então, essa é a ideia dessa borboleta pintada no chão. E aqui em Passo Fundo, quantas estão pintadas? Nós temos 8 pintadas aqui e, infelizmente, temos pedido para pintar mais. A gente precisa do apoio da prefeitura para fazer isso, né? Faz com a parceria da prefeitura municipal. E temos 8. Quais são os principais pontos aí? Nós temos na Avenida Brasil 4 ou 5. 2 na Presidente Vargas e 1 lá no bairro Ípica. O senhor conhece a história de alguma dessas famílias? De quase todas elas, né? Porque a gente participa da organização disso. Por exemplo, aqui na Avenida Brasil, quase esquina com a Ângelo Preto, tem a história do Vitinho, né? Que o carro dele se chocou com um poste ali. Tem lá a foto dele, inclusive, que a família colocou no próprio poste onde aconteceu o acidente. E no chão, na avenida, foi pintado agora foi um pouco antes da eleição, não me lembro exatamente o mês. Foi pintada a borboleta no chão, né? Para chamar a atenção das pessoas, né? É um lugar que aparentemente não oferece grande perigo, as pessoas estão subindo a lomba, mas o motorista do carro perdeu o controle, o carro se chocou contra o poste e o Vitinho, que estava sentado do lado direito, perdeu a vida ali mesmo, né? A família, enfim, tu faz ideia, perdeu um filho com 17 anos, 18 anos, acho que tinha um rapaz na época. Lá na Presidente Vargas teve um rapaz que teve um acidente de moto, que a moto inclusive pegou fogo, então foi uma moto dessas potentes, né? Que se chocou, porque um carro cruzou na frente. Então está lá pintada a borboleta no chão. As histórias eu conheço, eu particularmente conheço de todas, né? Tem aquele acidente com a viatura da Brigada Militar, né? Bem na frente do Monumento à Literatura. Tem uma que já está até quase apagada. Tem muitas que são apagadas. Na frente da Brita Caleirão tem outra que também já apagou, mas a gente está esperando, porque a Brasil vai ser toda recapada, né? Recapeada, reasfaltada. Assim. E aí nós vamos refazer todas elas. É um alerta. É uma homenagem às vítimas, é uma forma de conscientizar. Isso. São vários os objetivos. Os objetivos e as funções, os significados. É. Mas é importante que a comunidade saiba o que é aquilo, né? Porque tem muita gente que pensa que é um enfeite na cidade, e na verdade não é. Essa ação é a mais conhecida aqui em Passo aqui Fundo, em Passo né? Fundo. Mas existem outras ações que são realizadas pela Fundação Tiago Gonzaga. Sim, muitas. Por exemplo, agora vocês estão com uma ação para conscientizar sobre o uso do cinto de segurança. Importante. Isso. Bastante importante. Bastante. A gente tem uma frase, a gente brinca muito em palestras, tudo, quem tem lugar melhor para entrar de cabeça do que um para-brisa. Né? Agora no verão nós temos uma piscina, tem um bar, né? Tem muito lugar legal para entrar de cabeça, o para-brisa não é um deles. Então, a importância do uso do cinto, né? O que não falta por aí são estudos dizendo da importância de o quanto o cinto pode salvar a vida de alguém e tal. A gente tem que trabalhar isso, principalmente no banco de trás. Hoje, em função do rigor da fiscalização, a gente percebe que as pessoas usam o cinto para tentar escapar da multa, porque o azulzinho não precisa parar mais, né? Ele não precisa abordar. O agente de trânsito não tem mais a necessidade de abordar o condutor para multar pela falta de cinto. Então a gente percebe hoje que muita gente põe o cinto para evitar a multa, o que acaba gerando um hábito. A gente sabe disso e isso é positivo. Por outro lado, já que no banco traseiro não aparece, as pessoas ainda não têm o hábito de usar. Eu sou motorista profissional e eu preciso xingar muitas vezes os meus colegas para colocar o cinto, porque eles não querem colocar, não precisa. Alguns estudos mostram, a gente que está envolvido com isso, que muitas vezes os passageiros do banco da frente sofrem lesões graves provocadas pelo deslocamento do corpo do passageiro de trás pela falta de cinto. Ele entra em choque com a pessoa que está sentada à frente dele. Então, daí a grande importância do uso do cinto, é uma delas, né? Do uso do cinto, fora que muitas vezes a pessoa é projetada para fora do carro, essas coisas todas. Gente, é importante demais, o cinto preserva vidas. A gente vai conhecer outras ações, então, da Fundação Tiago Gonzaga logo após o bloco de intervalos. É um minutinho só. A Câmara de Vereadores está com você. Está com a Verônica na consulta médica.
vai junto com o Cauã para a escola. Acompanhe o seu Arsério e a Dona Conceição durante o lazer. É pelo seu bem-estar que a Câmara trabalha. E é com a sua presença que vamos fazer mais pela nossa cidade. Vem participar, vem transformar, vem acontecer. Câmara de Vereadores de Passo Fundo, transformando a vida de todos nós. Programa Educação e Cidadania está de volta e nesta noite nós estamos falando sobre o trabalho realizado pela Fundação Tiago Gonzaga, criada na década de 90. Aqui no estúdio comigo, um dos voluntários, Sidney Castanheira. No bloco anterior, nós falamos então sobre a criação desta fundação e também sobre a ação Borboletas Pintadas, né, no asfalto, que é a mais conhecida aqui em Passo Fundo. A gente vai dar sequência então às ações que são realizadas pela fundação nesta segunda etapa do programa. Por exemplo, Sidney, o que mais a gente pode destacar? Isso, uma das ações que mais são realizadas em Porto Alegre, tá, pela fundação lá ainda. A gente não conseguiu trazer isso para Passo Fundo porque requer um treinamento muito pesado, muito forte, dos voluntários, tá? Porque é uma madrugada viva. Os jovens voluntários se reúnem com o uso de um bafômetro, vão visitar bares noturnos para conversar com outros jovens, sabe? Sobre isso, a questão do perigo, ver quem bebeu, quem está com a chave do carro, se está alcoolizado ou não. Enfim, através de uma brincadeira se coloca uma borboleta verde, quando a pessoa está com o carro, está com a chave e não bebeu, ele recebe colado no peito uma borboleta verde escrito carona segura. Tá? E se ele bebeu, independente de estar ou não com a chave do carro, tem uma borboleta vermelha que está escrito quero carona. Tá? Então é uma forma de brincar, de eles brincarem à noite, nos bares noturnos, tentando buscar essa conscientização da importância de se bebeu, não pega o carro. A fundação tem essa filosofia, nós não somos contra nada, nós somos a favor da vida. Tá? Então, se você quer beber, você bebe tudo que você tiver direito, se você conseguir beber. Só que se beber, não pega o carro, é só isso. A gente falava aqui no intervalo que os jovens não medem as consequências, né? Quando era jovem... A gente não pensava, puxa, o cinto de segurança realmente é importante, ou não vamos pegar carona então com quem bebeu um pouquinho. Uhum. A gente não tem essa medida. Não tem essa medida, mas eu te diria o seguinte... Por isso que é importante o trabalho como esse da fundação. Esse Madrugada Viva funciona muito bem. Mas algumas pesquisas já mostram que está havendo uma mudança. Hoje é mais comum você encontrar, inclusive jovens, eles mesmos cobrando dos amigos, meu, como é que tu vai pegar, tu vai de carro, mas tu vai beber? Sabe, como se essas coisas, que na época que eu era jovem, as pessoas diziam que, eu bebo melhor quando eu dirijo, na verdade só está mais liberado das tuas tensões, é só isso, né? A sensação é melhor, mas tu não dirige melhor, né? Hoje eles já se cobram. Meu, se tu vai beber, tu não vai de carro. Eu vejo os meus filhos fazendo isso com os amigos fazendo isso com eles. Né? Então, uma pesquisa mostrou que no Brasil todo, no Rio Grande do Sul, é onde os jovens têm a maior consciência sobre essa questão do álcool e direção. Tá? Uhum. Só existe uma coisa que precisa ser lembrada nisso. Uma coisa é você ter consciência, outra coisa é você ter comportamento consciente. Então, a consciência já aumentou muito. Tá? Nós precisamos agora fazer com que o comportamento consciente seja adotado. Uhum. Então é um trabalho, como a gente dizia antes, é um trabalho constante. A gente não para, por isso um programa de ações. Tá? A gente acredita que campanha não funciona. Não podem ser ações isoladas, isso, em momentos específicos. A gente é conta-gotas, tem que ir batendo o tempo inteiro falando disso. É assunto sempre firme. Né? De novo, devo dizer que a parceria de vocês da imprensa é fundamental nisso, quando a gente continuar batendo nesse assunto, porque é importante, esse assunto vai salvar a vida dos nossos filhos. Sem dúvida. Além, então, Sidney, dessa ação isso, que pode ser... Tem uma ser... outra importante, que é a vida urgente no palco. Tá? Nós temos quatro peças teatrais. A primeira é para quem está na pré-escola, né? Então, aí tem o contador de histórias, depois tem... eu não consigo lembrar sempre o nome dos quatro. Últimos Dias de Super-Herói, que é para quem já está naquela faixa ali entre os 11 até os 14 anos. Da outra, não lembro o nome. E aí tem essa que é a única que é itinerante, que ela viaja
por onde for necessário, enfim, se contratar, eles vêm, né? São todos peças profissionais, tá? São atores profissionais, são peças produzidas de forma profissional. Tá? A última me fugiu o nome, deu um branco agora, mas enfim, ela conta uma história muito parecida com a história do Tiago. Tá? É uma peça teatral engraçada, que interage muito com o público, mas não termina com um final feliz. É justamente para chamar atenção para essa questão da bebida e da direção. Né? Então, ouvindo gente no palco, isso funciona muito, a gente atua muito com isso, a agenda é sempre cheia, tem que estar sempre agendando. Claro, evidentemente, isso tem um custo, né? Estar deslocando essa gente toda para lá e para cá e produzindo esses, que são profissionais, como eu disse. E aí tem várias ações, tá? Tem ouvido gente na escola, que são trabalhos que aqui em Passo Fundo a gente já fez com mais ênfase, agora está um pouco meio parado, porque a gente depende de voluntariado. Eu mesmo, para fazer esse programa com você, tive que marcar e desremarcar algumas vezes, porque né, é um trabalho voluntário, a gente tem que largar o próprio trabalho para vir fazer isso. É, são trabalhos feitos com as escolas, tá? Aqueles que estão nos anos finais do ensino fundamental e o pessoal do ensino médio. É aquela turminha que daqui a pouco vai estar batendo na porta da autoescola. Né? Esse é o nosso foco, esse é o pessoal com quem a gente quer conversar, que quer mobilizar. E aí, como que é o diálogo, então, com esses jovens, com este público? É muito tranquilo, sabe? Esse é um assunto, como eu te disse, ele é feito de jovens para jovens, eu ajudo a organizar tudo, a gente vai lá, conversa com eles, mas os jovens se preocupam com isso. A gente pensa, não, são tudo doidos, não são. Eles se preocupam com isso. Tu conta uma história como a do Thiago. Não, mas só um pouquinho, aquele cara tem os mesmos 18 anos que eu. Ele saiu para ir numa festa e não voltou para casa. Isso mexe um pouco com eles. A gente percebe que o interesse é grande. Muitas vezes, é que nem eu te disse, a consciência existe, falta o comportamento consciente, mas é um trabalho. A gente tem que continuar trabalhando. Essa é a nossa ideia. Sidney, além então de todas essas ações que são realizadas pela Fundação, no Estado, em Passo Fundo e, como você disse, né, no mundo no todo. Mundo. Na sua opinião, o que precisa ser feito para melhorar o trânsito, não só na nossa cidade, mas em todos os locais, para conscientizar as pessoas, o que ainda precisa melhorar? Para a gente conseguir cada vez reduzir mais os índices fatais. Os técnicos dizem que o trânsito tem um tripé, né, que é engenharia, fundamentação legal e educação. Legal, acho que eles têm uma grande razão nisso, tá? Mas eu vejo assim, primeiro, acho que os governantes, as pessoas que nos governam, precisariam tentar descobrir o que a própria cidade quer para si mesmo. Tá? Por exemplo, Passo Fundo quer privilegiar quem? O automóvel? Quer privilegiar o ciclista? Quer privilegiar o pedestre? A gente precisa saber o que a gente quer fazer. Aí eu entro um pouco no campo da mobilidade urbana, né? Nós somos um crítico ferrenho das ciclovias, das ciclofaixas de Passo Fundo. A gente acha que ela é de alto risco. Eu não deixaria um neto meu, nem um filho meu passear nessas ciclofaixas. Porque se ele sofrer um leve desequilíbrio, ele vai cair na pista da esquerda da rodovia. Eu, como motorista, acharia difícil desviar de alguém num trânsito pesado, de alguém que caísse na minha frente. Então, acho assim, precisaria ser repensado, sabe? Por que construir ciclofaixas desse jeito? Então, a gente precisa saber o que a gente quer primeiro. Não, acho que não é difícil. Então, a nossa prioridade é preservar vidas, então todas as nossas ações vão ser norteadas por essa iniciativa filosófica. Não, isso aqui vai ser legal para preservar vidas? Vai, então vamos fazer. Né? Por exemplo, a Volvo do Brasil, a Volvo Mundial, ela fabrica, é muito conhecida por fabricar caminhões, mas fabrica excelentes carros, que são inclusive considerados os mais seguros do mundo. Por quê? Porque a Volvo tem como filosofia, quando fabrica seus automóveis, né, os caminhões não é tanto, mas nos seus automóveis a filosofia da Volvo é a seguinte: existe um projeto novo? É seguro para as pessoas que vão estar dentro desse automóvel projetado? Sim, é seguro. Totalmente seguro? Sim, é totalmente seguro. Então vamos avançar. Ah, não, isso aqui pode ser comprometido, esquece. Por isso o Volvo é o carro mais seguro do mundo. Né? Então ninguém morre dentro de um Volvo, essa é a ideia. Então por que as pessoas morrem no nosso trânsito? Porque coisas acontecem. Porque as pessoas, a gente sabe que muitas mortes no trânsito acontecem por comportamento, por problema de comportamento. O que nós precisamos fazer para mudar o comportamento? Conversar com as pessoas, fazer campanhas de conscientização, programas de conscientização.
A gente diz sempre aos governantes, não façam campanha, porque a campanha termina, as pessoas na semana que vem não lembram mais. Programa, precisa ficar batendo nisso, precisa ficar falando. Esse assunto tem que ser recorrente, desde lá da pré-escola, lá na escola municipal, lá na, sabe? Como é que tu vai atravessar a rua? Fala pro bebê, escuta, como é que tu te comporta na calçada? Esse assunto precisa ser falado. É. E esses pequenos, eles acabam cobrando os pais. Com certeza, são os melhores professores que tem. Eu digo sempre assim, nas palestras que a gente dá, eu procuro perguntar para as pessoas e vou fazer essa provocação com você, Paula. Com que idade você acha que a gente aprende a dirigir? Acho que desde lá de muito jovem, né? Quando nasce, como é que você saiu da maternidade? A pé? Você foi a pé para casa? Não, alguém te levou num carro. Claro que no recém-nascido não tem essa percepção, mas a gente vai aprendendo com o que vê. Exatamente. Então, pais, tios, procurem... A partir dos 18 anos, a gente está liberado a dirigir. Bom, aí mas aprende estado, muito antes, isso. Você vai receber um treinamento, passar por provas e o Estado vai te dar uma licença. A carteira de motorista não é uma conquista. Ah, eu tenho... Não, o Estado concedeu uma licença para você, né, dirigir um carro. Nós somos críticos dessa coisa de produzir prova contra si mesmo. Não, é que é uma concessão. O Estado está te concedendo o direito de operar um equipamento em via pública. Essa é a habilitação que nós temos no bolso. Tá? Então, acho que o Estado deveria tomar essa atitude. Você não quer fazer o que eu quero? Eu te tomo a licença, é simples. Tu não quer produzir prova contra si mesmo, tu bebeu e não quer soprar nesse equipamento, me dá aqui a licença que tu não merece ter ela, sabe? Esse é o nosso pensamento. E ações como estas, que são realizadas pela Fundação Tiago Gonzaga, já renderam inúmeros prêmios, sim, são inclusive muitos. Internacionais, Sidney. Inclusive internacionais. Temos lá um. Né? A Disney diz que ela não se orgulha daquilo, porque a nossa ideia, filosoficamente, a Fundação existe com o objetivo de um dia não precisar existir mais. Se as pessoas pararem de morrer no trânsito, nós não vamos ter o que fazer. E a nossa ideia é essa. Um dia não existe mais. Tá? Então, são prêmios, realmente. É um trabalho de 22 anos realizado por voluntários, assim como eu, pessoas que resolvem dispor de um pouco do seu tempo para trabalhar nisso. Né? E renderam alguns prêmios. A gente prefere não falar muito deles e falar mais, aproveitar o tempo para tentar conversar, atingir as pessoas. Né? Teve aqui na UPF, na Semana do Trânsito, uma exposição nossa que é itinerante e gratuita. Você só paga o frete para trazer ela e paga o frete para devolver depois. E qualquer pessoa que precisar, o que quiser, né, qualquer entidade, pode trazer ela para dentro de uma empresa, dentro de uma escola. São banners que são expostos e o nome da exposição é Estatísticas Têm Rosto. Porque, como nós falávamos ainda há pouco, morreram tantas pessoas no feriadão no estado do Rio Grande do Sul, na semana que vem ninguém mais lembra. Lembra? Nós temos uma praça em Porto Alegre com o nome do Tiago e nessa praça são colocados memoriais. Lá já tem 380 nomes gravados nos memoriais. Tudo gente que perdeu a vida em acidente de trânsito. Atrás de cada nome daquele tem uma família dilacerada, tem uma história de vida interrompida, tem sonhos que se acabaram. Atrás desses números das mortes no trânsito nesse final de semana, tem atrás de cada unidade dessa tem, como eu disse, uma vida, uma família dilacerada, que não vai viver mais do mesmo jeito, nunca mais. Tem uns sonhos interrompidos, tem um rostinho atrás daquele número. É uma dor que não acaba. Não. Que a gente precisaria conseguir conviver com ela. Eu não passei por isso, né? A Disa disse que é igual, que filho não morre, né? Que ela só aprende a conviver com o passar do tempo, a conviver com isso, né? Então, às vezes as pessoas nos convidam para falar sobre números. O que nos leva a falar sobre números? Leva a falar sobre as pessoas, né? Porque é a vida das pessoas que a gente quer salvar, que a gente quer. A gente não quer que as pessoas se matem, é só isso. Nós não somos heróis, entende? A gente só quer falar sobre o assunto porque as pessoas parem de se matar no trânsito, porque é o que acontece, né? E quem está assistindo também pode contribuir com a Fundação, pode se tornar um voluntário. Pode se tornar um voluntário, estamos como aí. Como faz? Nós temos o site, né? Tem os telefones agora de cabeça, não tem, mas enfim, tem tudo lá na página, vidaurgente.org.br, tem tudo lá na página, se cadastra, faz contato com a gente, o contato chega sempre, né? Porque hoje está muito fácil se comunicar, tem as redes sociais, enfim. Sempre há o que fazer.
Quando não há o que fazer publicamente, há o que fazer dentro da família, com seus sobrinhos, com seus netos, com seus filhos, com seus vizinhos, com seus alunos. Professores são grandes parceiros, porque eles conseguem atingir essa turma que está lá com muita facilidade, né? Sempre há o que fazer. E é possível também contribuir com recursos financeiros? Isso sim, a Fundação, como eu disse, nós temos uma sede, lá tem aluguel, água, luz, tudo isso para pagar. A Fundação tem que viver de alguma forma, né? Também, entra em contato com a Fundação, sempre há. Nós temos bons projetos, a gente trabalha muito com projetos, tá? Uhum. Então temos bons projetos sempre sendo desenvolvidos, tem uma equipe de contratados e de voluntários que fazem isso. Só para ter ideia, todas as nossas peças publicitárias são feitas pela Faculdade de Publicidade, o pessoal da Publicidade da PUC, que se envolve voluntariamente nisso. Há anos eles fazem isso. Então, tudo isso é feito de forma voluntária. Uhum. Né? Joia. A gente, então, gostaria de conversar um pouquinho mais com o Sidney. O bate-papo é tão bom, né, Sidney? Mas, infelizmente, o nosso falar tempo... Falar de vida é bom, né? Verdade. A gente tem que encerrar o programa por aqui. Eu queria deixar, então, tá, um tempinho para te fazer as tuas considerações finais. Não há muito. Eu acho assim que não... Quando a gente pega o carro e vai para a rua, ou quando a gente... Eu mexo com as pessoas assim, ó, a gente faz trânsito quando sai da cama. Você mora sozinha? Não, é casada, tem filhos. É isso? Estou certo? Então, quando você levanta de manhã, a tua casa tem um espaço delimitado. E você tem teu marido, teus filhos, enfim. As pessoas precisam se deslocar dentro da tua casa. Isso é fazer trânsito. A cidade tem só uma dimensão diferente. Nós moramos dentro dessa casa, grande casa, chamada Passo Fundo, Rio Grande do Sul, Brasil, sei lá. E a gente precisa se deslocar de forma harmônica. Você não levanta de manhã cotovelando as pessoas dentro da tua casa para te deslocar, né? Tu não anda em excesso de velocidade dentro de casa. Tudo é feito de forma moderada para preservar a integridade física, enfim, e das pessoas e das coisas dentro de casa. Então, procura pensar nisso, esse é o recado que a gente deixa para as pessoas, procurem pensar nisso. É possível a gente se deslocar de forma harmoniosa, eu não preciso correr, eu vou chegar igual, sabe? Se eu fizer a minha viagem com um pouco mais de moderação, com um pouco mais de calma, eu vou chegar igual. Se tem um apressado, deixa que ele vá, infelizmente a gente não pode conter as pessoas. Preserve e valorize a vida nos seus deslocamentos. Tá? Dá prioridade para a vida, sabe? Da tua e das pessoas que estão contigo, das pessoas que estão ao teu redor. Não precisa sair acotovelando as pessoas no trânsito. Não há necessidade disso, assim como você faz em casa. Né? Projeta a tua casa para a rua. Fica fácil e é bem gostoso. Okay. Então, a gente conversou com o Sidney Castanheira, voluntário da Fundação Tiago Gonzaga, no programa Educação e Cidadania de hoje. Sidney, obrigada, então, pela participação. Legal. Sempre bom poder falar de vida urgente, né? E poder falar de vida é bem legal. Nós é que agradecemos. A gente deixa o espaço para retornar sempre que possível. Ótimo, que bom. Muito obrigado. Obrigada, boa noite. Boa noite. Boa noite também a você que acompanhou o Educação e Cidadania de hoje. Nós temos um novo encontro na próxima semana. Uma ótima noite e até lá.